This is here is the second clearest to waters in the world. Bahamas is first. Is this a fact or an opinion? It's for sure it's an opinion. Yeah, it's an opinion, but it's fine. Nossa. Hoje. Obrigado. Não sabia que tubarão espirrava. É. Agora você tá sabendo. Pode ir, meu consagrado. Posso? Vai. Aqui? É. Pode entrar. Grazie. Cara, onde que fica o banheiro aqui? Meu amigo, primeira vez que eu tô vindo aqui. Nossa. Se você tá falando isso no segundo dia, me preocupa o que você fez no primeiro. É. Eu preciso usar o banheiro, cara. Good morning, Daz. How's it going? Good. Good morning. But what were they doing in his house? Alone, right? Yeah. Oh, mate, that wasn't necessary. Come on, mate. Thanks. I've given up. No, okay, thanks, okay. Thanks. That's not necessary. Thank you, though. I really appreciate it. Oh, oops. Fuck. I'll get a paper. No, it's thanks, it's Dean. I really appreciate it. Nice guy. Fast. Competitive. He's pretty funny, yeah. Of course, fast, nice guy as well. When he wants to be, yeah, very funny, but in a way that I've never seen anyone before. Yeah, in a you know what I mean. In a very, I don't want to say in a very stupid way. And like, it comes off stupid, but he is messing around. Okay. Which is where it makes it funny. And not amazing at tennis. But a very good driver. That's funny, yeah. No, we had it because we had a tennis last week. Yeah. And then I was sure I was going to win. I ended up losing. Yeah. But it was, I picked up my performance midway. Yeah, but we're going to have another, we'll have another match. Chegou aí. Beleza, mano. Chegou agora, né? Vamos lá, Natal. Vai. Várias bandeiras vermelhas, era pra gente ter feito um treino de largada no final da sessão, todo mundo lá no grid, treinar a largada, acabou não fazendo por causa da bandeira vermelha. Então não foi o treino livre perfeito, mas foi bom e a gente pegou boas voltas no final e eu acho que estamos com um ritmo bom, tem que melhorar algumas coisas, mas estamos prontos para a classificação amanhã. Então, amanhã a classificação, a gente viu que no treino livre já é um drama, né? Você conseguir fazer uma volta limpa sem ninguém te atrapalhar. Na classificação isso vai ser difícil também, né? Então, desculpa, minha banha de proteína. Vai aí. Então, na classificação, vai ser extremamente importante fazer a sua volta cedo. Primeira, segunda, cada volta vai contar nessa classificação, porque você não sabe quando vai sair a bandeira vermelha. Então é sempre importante, o mais cedo possível, encaixar uma volta boa. Perfeito, obrigado. E aí, Pedro, como é que foi o dia? O dia foi bom, cara. A gente viu o Enzo na pista aqui em Mônaco, sensacional. Fui lá na Haas, eu fui pegar uma peça ontem em Silverstone, uma peça da Haas, e eu tive que
trazer para o time, então ele já tem isso pronto para amanhã, primeiro treino da Fórmula 1. E bom, agora eu tô na stake, vou fazer umas apostas para o Miami Heat, porque o Miami tem o quinto jogo hoje contra o Boston Celtics. O Celtics ganhou o último jogo, mas eu tô na esperança que o Miami vai ganhar, então eu vou apostar que o Miami vai ganhar, que o Jimmy Butler vai somar mais que 30 pontos, então ele vai fazer mais do que 30 pontos e vai roubar a bola mais de 3 vezes. Essa vai ser minha aposta pro jogo do Heat hoje. Se o Jimmy Butler conseguir fazer isso, marcar mais de 30 pontos, roubar mais de 3 vezes a bola, tá garantido a vitória. Fica a dica aí. Bom dia, Enzo. Bom dia, bom dia. Hoje é dia de classificação. Agora a gente vai dar um pulo na praia, dar uma mergulhada e vamos pra pista. Tá bonita a vista do hotel aqui, hein? Pô, muito bonito. Tá um sol forte, né? O dia tá fantástico. O dia tá fantástico. A gente vai mergulhar mesmo? Vamos. Tubarão na água, então? Ah, eu vou mergulhar. Então bora. Meu companheiro de equipe também vai vir. Boa. Tá chegando aí. E bora lá. Vai ser bom. Come on, guys. You guys are gonna love it. Vamos. Really clear. You do remember, I am from Barbados. Yeah, I know, but this is clearer than Barbados, or no? But it's nice, it's very nice. It's clearer than Barbados water, yeah. It's gonna be freezing, but it's nice. Here is the second clearest waters in the world. Bahamas is first. Is this a fact or an opinion? It's for sure it's an opinion. Yeah, it's an opinion, but it's fine. Here? Yes. Yeah. Jesus. I've never seen that in my life. That was cringy, or no? A beach is always public, you know. Yeah, I know. We should go swim right there, just. That's crazy. Whatever, it's the same thing. It's illegal to have a private beach. Ed's just used to this type of cold. Not me. Wait, where is it? You're so mad, dude. You hear me? Como tava a água, Enzo? Uma delícia. Gelada, né? Ah, agora tô pronto. Vamos lá. Acelerar, mano. Nas pistas de Mônaco. Do you want the espresso, Enzo? Oh, yes. Estava rápido, mano. Eu sei.
Então, finalizamos a classificação. Eu acho que a gente finalizou na sétima colocação no meu grupo. Óbvio que eu não estou feliz com esse resultado. A gente estava com um ritmo muito bom na classificação, só que nosso pits, a gente é o último carro no pits, então toda vez que eu estava finalizando a volta, se tivesse um acidente, era sempre na minha frente, então era bem complicado. Só consegui uma volta, completar uma volta nos últimos minutos lá, que não foi uma volta limpa, e estou um pouco frustrado porque o performance estava lá. Então, Mônaco, vamos largar em 14º, nas duas etapas. Vai ser difícil fazer outra passagem, mas vamos para cima e continuar empurrando, porque o ritmo tá lá. Putz, eu não queria falar nada, mas muito melhor que o Pietro, hein? Quando ele estiver assistindo isso, ele vai lembrar da gente lá em Spa tentando fazer o vídeo. Eu sou bom ou não? Caraca, Enzo! Oh. So you pull it? Huh? When you pull it, you pick it up and then you pull it. Okay, do it again. Yeah, that's great. Wait, send it again. Try, go. Ah, wait, one more, go. Like, I haven't done it. Oh, yeah. It won't work speech, guys. Hotel. Estamos saindo agora da pista. Ah, tá. Aproveita, viu, com a Alex, tá? Tá bom. Aonde você tá? Relaxa. Viu, tá aqui no quarto do Pietro. Tá bom. Fala, mãe. Deu tudo certo, viu, meu amor? Acho... Tá. Eu te amo, viu, filho? Tá, depois eu te ligo. Te amo. Me liga, amorzinho. Tchau, amor. Tchau. Tchau. Merci. Merci. Bon appétit. Merci, merci beaucoup. Nossa, velho. E aí, Enzo? Que grande, hein? O que você pediu? Eu pedi um sanduíche de frango, mas chegou um hambúrguer. Enorme. Enorme. Pediu uma pizza de salmão. Porque tava parecendo bom. E Alex pegou um burger. Bom apetite. Ah, você quer? Bom apetite. Bom apetite. Ó. Bora. Tá bom, Enzo. Aí, ó. Um dos melhores que eu já comi. Da minha vida. Aí sim, hein? E com essa vista ainda, ó. E aí, João, bom dia. Bom dia, bom dia. Tudo bom? Tudo bem, você? Are you comfy? Yes. I am. Let's go, Zane! Oh my God! Oh my God! Zane, you're good! You're good! How much are you at now? 100? You did at your. I lost count, but you passed 100. Oh! Yeah. Let me see. What is it? In the water. In the water. Let me see. Oh, damn. No, I don't see it. Can you see it? No. Oh. Can you see it? Fuck. I'm gonna get it. No, I'm gonna get it. E aí, pessoal, estamos aqui pré-grid da Sprint Race. Estamos cruzando porque a área do pit lane é lá. E aqui do outro lado é a reta principal. Então eles pegam todos os pneus e tudo, eles vão
movendo todo o equipamento para lá, os carros dão a volta e a gente encontra os carros no grid. Então vamos passar lá no grid daqui a alguns minutos. Então, estamos aqui no grid agora, o Enzo está chegando no box dele, vai vir uns outros carros também. E daqui a pouco, a largada. How are you? Boa sorte, Anton. Hit your mark, bro. Execute. Come on, you fucking. Let's execute, motherfucker. Hit your mark. Doesn't matter the result, alright? Come on. Você conversou com o Enzo ali, o que você falou? Não, só boa sorte, ânimo e executar. A corrida vai ser difícil ultrapassar na sprint. Deu o que deu ontem na classificação com as bandeiras vermelhas, muitas bandeiras vermelhas. Como a gente era o último carro no box, no pit lane, quando eles dão bandeira vermelha e vai sair de novo, só pode sair pro pit lane para sair quando eles dão bandeira verde de novo. Aí no final todo mundo saiu ao mesmo tempo, assim que deu a bandeirada verde, e a gente era o último carro, e na bandeira vermelha, que era a volta dele, ele estava forte. E na primeira bandeira vermelha ele já estava com um setor roxo, então é complicado, mas bora pra frente. Bora lá. Valeu. Desviou. Tá vendo? Acontece essas cagadinhas. Tá vendo, ó? Imagina acontecer isso amanhã na largada, você nunca sabe, entendeu? Radiar tá com problema. Eles colaram no vest agora. Eu sei, mas calma, é só uma ultrapassagem. Eu sei, mas... Ah, yeah, it's gonna show. Bora. E o cara bateu. Then he crashed. Are you comfy? I am. Okay. Que show da ideia, Enzo. Maravilhoso, né? Quick, I mean, we're gonna go around. I can't go left now, though. Ele tá aqui. Peraí, fala aqui com ele. No, we're fucked now. Are you sure? Why? 100% we're fucked. Why? Dean, if we can turn around here, we're gonna be fucked to go back. Tá bom assim como ontem, Enzo? Uma delícia. Vou provar, peguei um aqui também. Então, sim. Não, Enzo. Wait, let me try one more thing. That's coming up. Melhorou assim? They found it bad? Yeah, coming up. É melhor? The team just put, went to put his case in his case, vein. Okay. Olha a carinha de sono de quem acabou de acordar. Bom dia. Você coloca sempre o pé esquerdo primeiro e depois o direito, ou sempre o direito e depois o esquerdo, ou não faz a menor diferença? Cara, eu nem penso nessas coisas, faz a menor diferença. Cara.
agora estamos aqui para a feature race da Fórmula 2. O Enzo terminou em décimo ontem, fez uma ultrapassagem, a única, eu acho, que da corrida, muito difícil ultrapassar aqui. Tomara que hoje, um jogo de estratégia, mantendo o bico limpo, a gente consegue marcar uns bons pontos, que a velocidade, o carro e ele tá com a velocidade para estar lá na frente. Mas vamos ver, cara, vamos com tudo hoje. Ah, e ontem, depois da classificação da Fórmula 1, já não foi um dia bom para a Haas. A gente não passou do Q1. Eu acho que é a primeira vez esse ano que os dois carros não passam. Eu tinha perdido aquela primeira aposta da Stake e acabei fazendo outra aposta para o Miami Heat, que eu achava que eles iam ganhar ontem a série contra o Celtics, e perdeu por um ponto nos últimos 3 segundos. O Celtics, que é o outro time, marcou o ponto para virar o jogo. Tipo, inacreditável. Mas bora, falta mais um jogo pro Miami Heat nessa série. Agora é mata-mata, quem ganha passa pra final. Então vou tá acompanhando, mas bora lá. E vamos ver, vamos assistir o Enzo aqui agora e mandar boas energias pra ele. Largou bem, mas ele ficou travado com outro carro. Você não me escuta? Não, eles estão preparando lá. Quarta volta agora, Pedro. Você tá observando o que aí? Só pra ver se o pessoal tá preparando pra fazer pit stop. Eu acho que assim que abrir a janela, o Enzo precisa parar. Porque aí se sai um safety, ele consegue pular carros assim. Até se o pneu fica muito ruim no final, tipo, aqui é difícil de ultrapassar. Não, sorry. Melhor estourar agora e parar do que estourar em outra corrida. É. Só que eles precisam burn, turn it off. Eu quero que os caras venham logo e paguem esse mover. Ele vinha num ritmo forte. Ele ia chegar no Coreia, mas aí ia estar preso nesse bolo. Mas eu não sei o que ia acontecer no pit stop. Os caras que não pararam. Não, porque agora é virtual safety car. Não, a estratégia do Hauger tá melhor. Não ia dar pra terminar tipo 11º, 12º. Era melhor acontecer essa porra agora do que em outra corrida. Ah, depende, não, porque eles têm o... Eu acho que eles precisam respeitar a VSC, então não ganha tanto assim. Eu esqueci desse negócio. Eles mudaram. Because the only one that got well was Hauger and Miney on their strategy where they kept going. I think if Enzo could have maybe kept with them, then he would have been like 7th now, but he was with the strategy that we were on. The strategy we're on now would have been like 14th now. Off the Europeans, so everybody would have been in like after Budapest maybe. Okay. And the Europeans. But luckily it didn't catch fire. They were able to put it out. That Doohan crashed now and his car caught fire the whole rear end. Bom, galera, então finalizamos o final de semana de corrida aqui em Mônaco. Difícil, óbvio que começamos com a classificação, não foi bom. A gente teve pouca sorte com a bandeira vermelha e tudo. Frustrante, porque sim, a gente teve o ritmo, mas largar atrás em Mônaco é sempre complicado. Eu consegui fazer algumas outras passagens ontem e finalizei a corrida sprint em décimo. E a corrida hoje em principal, a gente estava fazendo a nossa corrida, não muita coisa, estratégia não estava tão boa, e daí o meu motor explodiu e finalizou a corrida lá. Final de semana é difícil, muito difícil, estou frustrado, mas tem que olhar para frente. Próximo final de semana de corrida, a gente sabe que a gente tem o ritmo, então é isso, continuar empurrando, trabalhando, que tenho certeza que vamos voltar ao topo.